Sabe por que a Fênix está sentada na mão direita do Imperador? Ela é a guardiã dele, a protetora. Ela é tão linda quanto forte. Seu dever é trazer honra para a família. Você acha que consegue? Cidadãos, estamos sob um ataque de invasores do norte. O líder deles se chama Borica. Ele luta ao lado de uma bruxa. Sem sobreviventes. Por decreto da Majestade Imperial, toda a família deve contribuir com um homem para lutar. Não tem filhos? Fui abençoado com duas filhas. Eu vou lutar. Temos que ser fortes. Dessa vez ele não vai voltar. Leal, corajosa, verdadeira. É o meu dever proteger a minha família. Ancestrais, por favor, a protejam. Qual é o seu nome, soldado? Wajun, comandante. Filho de Wajun. Transformar eles em ossos. Cada um de vocês aqui. Fechem o portão! Seu espírito é evidente. Mas alguma coisa te segura. Quando descobrirem quem você é, eles não terão piedade. Sou Huamalan, e eu trarei honra para todos.